Fala, rapaziada do canal, aqui o Arnaldo DK trazendo para vocês o como é que é o nome do jogo? Tabletop Racing. Eu sempre esqueço o nome desse jogo, peraí. Vou começar de novo. Três, dois, um. Fala, rapaziada do canal, aqui o Arnaldo DK trazendo para vocês o Tabletop Racing World Tour, um jogo que lembra muito Micro Machines e os antigos Hot Wheels, né? Carros de brinquedo ali em pistas que são a casa da pessoa ou a cozinha. Lembra um pouco Toy Story também. Joguinho bacaninha aí. Eu não fui muito com a cara desse jogo não, para falar a verdade, eu não curti muito ele não, cara. Mas tem gosto para tudo, né? Agradecer ao Sansu FX que me enviou o código do jogo. Brigadão, cara. Eu tava de olho nesse jogo aí, quase comprei ele. Tá disponível na Live Game por R$ 29. Eu acho que tá meio caro, né? Pra um jogo tão simples assim. Acho que ele podia estar um pouquinho mais barato. Parece um jogo de celular. Não fui muito com a cara desse jogo, não. Incrivelmente, um jogo indie de corrida e ele tem um modo multiplayer online, coisa que a gente não vê em todos os jogos indie do mercado aí da Xbox Live. Mas esse jogo tem. Tabletop Racing World Tour, daquela de start aí. Eu tive que tirar as músicas do jogo, tive que baixar o volume de músicas para o zero para não ter problema com direitos autorais e tudo mais. Então o jogo tem aqui as opções, tem os campeonatos, tem os eventos especiais, tem o modo multiplayer, tem a garagem aqui. A primeira coisa que você vai fazer no jogo é comprar um carro. Eu comprei o Fusquinha, o Bumblebee de pobre, o Bumblebee genérico. Tem até a van do Breaking Bad aqui do Walter Branco, né? Walter White, Jesse Pinkman. Para quem assistiu. Se você não assistiu ainda Breaking Bad, assista, porque é uma das melhores séries já produzidas em todos os tempos. É muito boa. Então tem uns carrinhos aqui que se assimilam a carros clássicos aí, ó. Esse carro clássico de rally aqui. Essa aqui é a classe de carros clássica, né? Que é a classe inferior, os primeiros carros. Tem corridas de rua, que são os carros médios. Tem até um carro parecido com um Subaru aqui, um Porschezinho. E tem os supercarros, aí tem aqui uma Ferrarizinha, uns carrinhos aqui bacanas, tipo a McLaren aqui, Baguette, né, que seria o Bugatti. Não tem carro licenciado nenhum, né, são genéricos aí. Mas cumpre bem o seu papel aqui de representatividade de cada carro. Você pode fazer o upgrade nos carros, aceleração, velocidade máxima, você pode comprar rodas especiais aqui. Tem vários tipos de roda. Você pode comprar pinturas novas para o seu carro. Um joguinho bacaninha aí. Ele tem um multiplayer, né? Vou mostrar para vocês aqui. Eu vou tentar encontrar uma partida multiplayer para vocês verem aqui. Ver se é fácil, se é difícil encontrar partida multiplayer nesse jogo. Eu joguei uma partida multiplayer. Ó, encontrei aqui, ó. Tem a galera jogando aí, ó. Tá rolando uma corrida ali, tá na última volta. Acho que acabaram de concluir. Você pode convidar os seus amigos aqui para participar também. Então, o modo multiplayer dele está funcionando de boa. Você pode até hospedar um jogo aqui também. Vou criar um lobby, que aí eu vou mostrar para vocês as pistas do jogo. O jogo conta com 8 pistas. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Tem essa anos 80, Yo, Chop Shop, que é uma garagem. Tem Junkyard aqui, que é tipo um ferro velho. Tem essa aqui que eu não corri ainda, tipo Velho Oeste. Tem essa mesa de comida aqui, tem essa da praia, como corri também, tem essa daqui. Então são 8 pistas e cada pista tem algumas rotas diferenciadas, né? Então tem uma grande variedade de pistas aí, de rotas, né? Vou mostrar para vocês os campeonatos aqui, né? Que é o modo principal, é uma espécie, ela seria o modo carreira do jogo. Tem vários campeonatos aqui. Esse é o campeonato inferior.
eu vou mostrar a primeira corrida para vocês aqui, só para dar uma demonstração do jogo rápido aí. Um dos poucos jogos indies assim que eu vejo na live que tem multiplayer, né? É bem legalzinho. Pelo que eu vi aqui no menu, ele não tem co-op local, não tem modo tela dividida. E como eu só tenho um controle de Xbox One, eu não tenho como mostrar para vocês se tem, mas aparentemente não tem co-op tela dividida. Então esse aqui é o jogo. Ele conta com power-ups que você vai coletando conforme você vai correndo aqui, essas interrogações. Eu peguei um power-upzinho ali, uma bomba. Soltei ali. Solta a bomba no ar. Você apertar o LB, você olha para trás. E é basicamente isso, aceleração no RT, freio no LT. O LB olha para trás, né? É o left bumper. É basicamente isso. O jogo não tem muita coisa assim para oferecer. Eu achei os circuitos bem sem graça, assim, bem simplório. O design das pistas eu achei muito simplório, muito fraquinho. Conforme você vai ganhando as corridas, você vai desbloqueando essas estrelas aí, né? Quando você consegue completar os objetivos, você ganha essas estrelas para você poder liberar os eventos finais de cada categoria aqui, até você chegar no troféu final de cada competição. E vai mudando aqui, né? Tem desafio de tempo, tem eliminação, tem modo sem power-ups. Vamos nesse da tesourinha aqui para mostrar. Ali você vê os oponentes, antes de começar a corrida, você vê os oponentes que você vai enfrentar, o modo de jogo que você vai participar, a pista, a rota da pista que você vai participar. Então, é um joguinho bem simplesinho, está disponível na LiveBR por R$29. Eu acho meio caro R$29 por um jogo desse. Eu pessoalmente, eu não fui muito com a cara desse jogo não, pessoal. Eu não gostei muito não, achei muito, muito chato, muito repetitivo. Ele é muito sem inspiração, assim. Eu joguei jogos melhores. Tem um jogo na live americana, é o Toy... Super Toy Cars. Só tá tipo... Que é pro Xbox One, jogo indie, só está disponível na live americana, é Super Toy Cars. O Super Toy Cars eu achei mais interessante do que esse. Ele é bem mais tranquilo para completar o Gamer Score. Esse jogo aqui ele é bem complicado, é bem demorado, é muito evento. E a dificuldade é bem elevada, assim, a CPU meio que não perdoa. Às vezes você perde eventos na linha de chegada, assim, na última curva. É bem frustrante. Eu acho que um jogo desse deveria custar no máximo, na live, uns R$15, assim, no máximo, R$9,90. Um jogo muito simplório, muito repetitivo. Não oferece grandes emoções aí. Vai ficar correndo aí. Ele tem uma trilha sonora bacaninha, tem umas musiquinhas bacaninhas. Mas infelizmente eu tive que remover as músicas do jogo para poder fazer esse vídeo para vocês. Esse aqui é o modo eliminação que vocês estão vendo aí. A cada volta, quem tiver em último é eliminado. Agora vai ser eu, né? Porque chegar no primeiro colocado tá difícil. Se tivesse acertado esse gelinho ali de repente, né? Acertei um míssil no finalzinho, mas não adiantou nada. E você vai ganhando
moedas aí, conforme você vai jogando, para comprar novos carros, melhorar o seu carro, fazer os upgrades aí. Você pode ir na garagem a qualquer momento ali, ó. Consegui liberar o último evento. Eu posso ir na garagem aqui agora, tentar fazer uns upgrades no meu carro ou comprar um carro novo. Infelizmente não tenho muita grana aqui ainda para comprar. Tem esse aqui, ó. Super Shopper. Vou tentar fazer uns upgrades dele aqui. Usar esse carro aqui agora, vamos ver se o meu desempenho vai melhorar um pouco. Antes da corrida você tem essa visualização aqui, vai ser o modo, esse último evento dos campeonatos é sempre um pequeno torneio com três corridas. Então a primeira corrida é uma corrida de combate, que vocês estão vendo ali, a segunda também é combate, acho que a terceira também é combate, todos os power-ups ativos, o primeiro lugar ganha 12 mil moedas, segundo ganha 9.600 e o terceiro ganha 7.200. Os oponentes ali embaixo, as pistas ali, a rota A, a pista, a primeira pista é a rota A, a segunda é a rota B. Vamos lá. Vamos conferir esse evento aí. Infelizmente esse jogo ele não é assim, pra quem tá atrás de gamerscore eu não recomendo muito não, cara. Porque pra fazer mil nesse jogo demorar bastante tempo. E as conquistas deles são muito, muito complicadas, cara. É pegar a moeda secreta em todas as fases, rebater um míssil com poder elétrico, as coisas assim, bem sem necessidade para um jogo de corrida desse estilo. Corrida de combate, né, cara? Isso deveria ser apenas corra, vença, acabou, cara. Ficar inventando um monte de conquista podre, sabe? Sem necessidade, cara. Tem que fazer 3 estrelas em todas as fases. Cara, é um saco isso, cara. Saco. Vocês estão vendo aí, né? Pô, chega uma hora que o jogo fica chato, né? Roda, roda. Roda, marca, vai, vem, vai, vai. E vai desanimando, vai desgastando a repetição. Circuito sem inspiração. Chato, né, cara? Um jogo sem criatividade. Pra quem tá atrás de conquista também, é um pé no saco. É demorado, força barra, sabe? Compre todos os carros, faça upgrade em todos os carros, faça ouro em todos os eventos. Cara, cada, sabe? Ganhe 20 corridas online. Porra.
cara. Sem necessidade, velho. Muita conquista pra um jogo simples. O jogo tem 38 conquistas, cara. E as conquistas aí que, nossa, sabe, pegar coletável. Velho, um jogo de corrida, velho. Ele tinha que focar na diversão. Um jogo de corrida. Porra, é maçante. E, pô, com conquista complicada ainda, cara. Tô falando isso pra quem tá atrás de GamerScore. Pra quem tá atrás de um jogo pra se divertir, aí já é diferente. Mas mesmo assim, cara, o jogo, sabe, ele não... Eu não consigo me ver me divertindo jogando esse jogo. Eu joguei, antes de fazer esse vídeo, eu joguei por uma hora. E, cara, sabe, a IA do jogo é extremamente roubada. Chato, cara, tão fraco, muito maçante, circuito sem inspiração, jogo chato, não deveria custar mais de R$10 esse jogo. Dá pra ganhar, pelo menos tentar ganhar esse campeonato. Última corrida desse torneiozinho aqui no final, segundo campeonato do jogo. É um circuito, é uma mesa de sushi bar aí. Bem bom. A IA do jogo lembra muito a IA do Need for Speed, né? Need for Speed, os antigos, o Hot Pursuit, os antigões. O seu adversário capotava, saía da pista, o carro explodia. 10 segundos depois ele tava na tua cola. Tipo, mais ou menos isso que acontece nesse jogo. Milagrosamente, a IA agora deu uma sossegada ali. Só porque eu falei do Need for Speed, os bonecos ficaram lá atrás. Né? Aí consegui completar esse evento. Aí vai ser a somatória dos pontos ali, 42, no segundo lugar com 30. Aí tem um pódio, achei legal esse pódiozinho do jogo. Jogam os carrinhos fora, os que não chegaram entre os três primeiros. E tem o pódio ali, ó. Ficou bem legal esse pódio, achei legal.
depois que você ganha o campeonato, fica liberado para você usar qualquer carro nesse campeonato, incluindo aqueles mais caros, né, os mais rápidos. Então, quando você termina um campeonato, você fica liberado para usar qualquer carro nele, né? Às vezes. Agora desbloqueou novos power-ups aí, super armas. Então, esses campeonatos que eu já ganhei aqui, os anteriores, eu posso usar, fica liberado para usar qualquer carro que eu quiser neles. Agora liberou os campeonatos da categoria média. Eu tenho que comprar um carro de categoria média para poder participar. São esses aqui, só que eu não tenho dinheiro para comprá-los, então eu vou ter que juntar dinheiro e ficar correndo as corridas antigas para poder comprar. Eu acho que até dá para correr. Aí já é dificuldade profissional, né? Já é dificuldade média. Acho que eu posso usar o carro que eu tô atual. Já dá para usar assim. E se eu tivesse que comprar os carros de categoria média? O ideal seria comprar os carros de categoria média, mas como eu não tenho dinheiro, dá para usar o carrinho que eu tô. Esse modo aqui é o modo volta quente. Eu tenho 1 minuto e meio para fazer o melhor tempo possível. Aqui no caso seria 26 segundos para fazer 3 estrelas. Liberaram power-ups novos ali. Agora tem um dash melhorado. Quando você pega 2 dashes, só com um dash mais poderoso. Bacana. Fazer 26 segundos nessa pista que vai ser difícil. Ficar nos 28 mesmo. Estrelas, ganhamos moedas. O ideal seria comprar um carro da categoria média, né? Então eu teria que juntar, ficar jogando aqui, rejogando para juntar dinheiro para poder comprar um carro de categoria média e fazer alguns upgrades nele. Eu, como estou com um carro de categoria inferior, dificilmente eu vou conseguir fazer 3 estrelas nesses eventos aqui, desse campeonato da categoria média, da categoria profissional, né? O meu carro é mais indicado para categoria amador. Então, esse é o Tabletop Racing, galera. Não fui muito com a cara desse jogo, não. Aqui as opções do jogo, só pode mudar as configurações de controle. Você pode colocar, se você quiser, para acelerar no ar, né, como eram os jogos de antigamente, Super Nintendo e tal. Ou acelerar no RT mesmo, no gatilho direito, né, que é o tradicional, e frear no gatilho esquerdo. Então tem esses dois tipos de controle, o tradicional e o clássico, né, que seria na época que não tinham gatilhos ainda. Então basicamente esse é o Tabletop, o Tabletop Racing. Cara, eu tenho dificuldade de memorizar esse jogo. Agradecer ao Sansu FX. Vou colocar o perfil dele aqui para vocês verem. Quem quiser adicionar ele na live aí, o cara gentilmente me mandou o código aí do jogo. Obrigadão, cara. Valeu mesmo. Eu tava de olho nesse jogo.
mas a produtora acabou não me mandando o código e eu acabei não comprando também. Então ficou, porra, veio em uma excelente hora. Eu joguei mais ou menos por uma hora e meia esse jogo, desbloqueei seis conquistas, fiz 55 de Gamer Score. Vou ser sincero para vocês, eu acho que eu não vou ter saco para continuar jogando esse game. Não fui com a cara desse jogo. Isso não quer dizer que eu esteja criticando o jogo por causa das conquistas, cara. Eu não gostei do jogo, não é por causa do Gamer Score, não gostei do jogo de uma forma geral. Então, até as conquistas do jogo aqui, é comprar um carro de rua, que é aqueles da classe média, é comprar todos os carros clássicos. Então, o jogo é basicamente você comprar todos os carros, ganhar todos os eventos com medalha de ouro, ganhar 20 corridas online, pegar todas as moedas secretas de todas as fases, que eu acho isso, cara, o cúmulo da imbecilidade. Você botar coisa secreta, coisinha secreta em jogo de corrida e ainda colocar conquista para isso, cara. Nossa, isso, velho, eu odeio coletável. Ainda botar coletável em jogo de corrida é o cúmulo, velho, sem palavras. Enfim, achei um jogo muito repetitivo. As pistas sem criatividade, os power-ups também zoados, sabe? Um jogo sem emoção, sem carisma, muito caro também, R$ 29, eu acho que tá um preço muito salgado para um jogo dessa categoria. O que mais me surpreendeu nesse jogo foi ele ter um multiplayer, cara. E ter um multiplayer que dá para bastante várias pessoas jogarem, né? Acho que são oito players, né? Eu consegui entrar naquela partida naquela hora. Tinha oito pessoas na sala. O multiplayer do jogo é até bem divertido. É legalzinho de jogar aí contra a galera online. Acho que faltou um. São sete, olha lá. São sete. Dá pra oito, né? O máximo são oito pessoas online. E até é interessante, cara. É surpreendente ver um jogo desse com multiplayer online. Faltou, como eu tava falando, faltou um co-op com tela dividida, sei lá, de repente para quatro players, estilo Mario Kart 64 e tudo mais. Mas já só de ter um multiplayer online, eu acho que já conta pontos a favor desse jogo. Mas eu acho que ele deveria ser comercializado por um preço um pouco mais abaixo aí. Acho que R$ 29 para esse jogo está muito caro pro que ele oferece. Mas enfim, o Tabletop Racing está disponível aí na live. Quem tiver interesse aí. Ele está aqui na loja. Da Playrise Digital. Tem um videozinho aí. Ele tem um multiplayer ali de 2 até 8 pessoas. E o tamanho dele é 6,6 GB, né? Bem, é grandinho ainda, né? Um jogo grande ainda. Enfim. Espero que vocês tenham gostado. Uma nota que se eu fosse dar uma nota para esse jogo, eu daria de 0 a 10. Como jogo, eu daria uma nota 4, cara. É muito chatinho, velho. Não fui com a cara desse jogo. E fazer uma avaliação dele em questão de gamer score, eu daria uma nota 1. Porque as conquistas dele são péssimas, cara. Muito, muito chato. Então, você olha um jogo que não te oferece diversão nenhuma. Um gamer score complicado, né? Aí pra mim acaba se tornando injogável. Pra mim eu não me vejo continuar jogando esse jogo para desbloquear mais conquistas, porque é uma coisa muito demorada, vai demandar muito tempo. Eu já tô meio sem paciência de jogar jogo ruim, cara. Então, acabar dropando, desinstalando esse jogo. Se você achou o jogo interessante, dá uma chance para ele. De repente, quando ele entrar numa promoção, pra pagar pela metade do preço, pagar uns R$ 15, R$ 14 nele. Talvez valha a pena para você, se você gostou do que eu mostrei aqui. Eu particularmente, é um jogo que eu não recomendo. Não é porque eu não recebi um código da produtora, não, galera. Realmente, eu não gostei do jogo. Não fui muito com a cara dele. Então, eu já não tô com muita paciência para jogar jogo ruim. Ainda mais
quando eles são meio impossíveis de serem completados, quando demandam muito tempo para completar o gamer score. Se ele fosse um pouquinho mais tranquilo aí, sem coletável, sem ficar obrigar o jogador a fazer ouro em todos os eventos, até ganhar online também, ganhar 20 online, cara. Posso combinar com algum amigo, mas para fazer isso no braço, putz, demorar horas. Então, não tenho tempo para isso, cara. Eu prefiro dedicar meu tempo a jogos realmente bons, né? Como o Battlefield 1, ou sei lá, o Call of Duty da vida, ou até, sei lá, o Rise aí, que tá no Games with Gold esse mês, que, pô, um jogaço. Então, cara, jogando ou Forza 6 ou Forza Horizon, ficar jogando isso daqui, tiro na cabeça, né? Enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado do jogo. Eu não gostei. E é isso aí, galera. Tabletop Racing, Samsung FX, obrigado pelo código. Obrigado a todo mundo que acompanhou esse vídeo, todo mundo que está assistindo, a galera que acompanhou essa transmissão ao vivo, é todo mundo que acompanhou as transmissões anteriores. Obrigado a todo mundo que se inscreve no canal. Não esquece de clicar no sininho para ser notificado de novos vídeos. Um abraço e até a próxima, galera. Valeu!